Casaquinho pronto. Fica aí a sugestão da videoaula desta semana. Eu amei o resultado. Esse casaquinho veste de 2 a 4 anos. Se gostou, deixa aquele like. Se inscreva aí no canal e ative o sininho na opção todas. Assim, toda vez que eu postar uma nova videoaula, o YouTube avisa vocês. Fiquem todos com Deus e até a próxima videoaula. Olá, meus amigos e minhas amigas aqui do canal, tudo bem com vocês? Comigo, graças a Deus, tudo bem. Bem-vindos novamente ao meu canal e na videoaula de hoje a gente vai fazer um casaquinho de inverno para criança de 2 aninhos, tá? E para esse casaquinho, eu comprei 5 novelinhos da lã molê de 40 gramas, porque não tem o grande dessa cor aqui, eu não encontrei, tá? A cor é a 5.556. Ela tem 80 metros, né? E o tex dela é 500, ela é 100% acrílica. A agulha sugerida aqui é de 2 a 2,5. Eu vou usar a minha de 8. Comprei também um novelo do grande de 100 gramas da molê branca, que eu vou intercalar nesse casaquinho. Eu vou intercalar com branca, tá? É o mesmo tex da verde, tá aqui, ó. É o mesmo tex. Ela vem com 200 metros, né? E essa aqui vem com 100 gramas. A cor, eu já falei da verde, né? É a 5556. É um verde água muito bonito. Então, eu vou intercalar com a branca. Tenho a tesoura que nós vamos precisar. Já falei da minha agulha. E marcadores, gente, isso é os materiais básicos que a gente sempre usa. Gente, eu vou dar uma explicação aqui de alguns tamanhos que a gente pode fazer nesse caso. Eu vou fazer esse aqui, ó, de 2 anos, tá? Então, eu vou começar fazendo 70 correntinhas, vou dividir 10 correntinhas para a parte da pala da frente, 12 para o ombro, 22 para a parte de trás, 12 para o ombro e 10 para a parte da frente. Se vocês forem fazer de 1 a 2 anos, mais aqui de 1 ano, tá, gente? Vocês façam 60 correntinhas divididas entre 8, 10, 20, 10 e 8. Sempre assim, ó. Se você for aumentar ou diminuir, vocês aumentam sempre assim, ó: 60, 70, 80, 90 e sempre de 2 em 2, ó. Aqui eu coloquei 60 correntinhas, eu fiz 8, 10. Aqui eu fiz com 70 correntinhas, eu coloquei 10, 12. Para 3 anos, vocês colocam 80 correntinhas aí. O de 70 era 10, vocês aumentam para 12, 14, sempre aumentando. 4 anos, 90 correntinhas, sempre aumentando de 2 em 2 ou diminuindo, tá? Então, vamos para a nossa videoaula de hoje, pedindo a Deus que me ajude, né? E faça com que tudo dê certo e que vocês gostem dessa videoaula, tá bom, gente? Então, aí não se esqueçam de se inscrever no meu canal, tá? Se gostar dos vídeos, deixa aquele like e ative o sininho, sempre na opção todas. Assim, toda vez que eu postar uma nova videoaula, o YouTube avisa vocês, tá bom? Vamos lá então para essa videoaula. Para começar o nosso casaquinho, nós vamos fazer a laçadinha inicial. Gente, essas medidas que eu passei para vocês é usando a agulha de 8 milímetros, tá? Vocês podem até usar uma um pouquinho menor. Mas se vocês forem usar uma bem pequena, aí atentem aos tamanhos, tá? Então, vamos lá, eu faço uma, duas,
três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Eu vou fazer minhas 70 correntinhas e já já eu volto com vocês. Gente, fiz aqui as minhas 70 correntinhas, ó. E agora eu vou fazer mais três. Então, aqui a gente vai fazer assim: olha, eu vou colocar 60 correntes mais três, 70 correntes mais três, 80 correntes mais três, 90 correntes mais três, ou 50 correntes mais três, tá? Sempre assim. Então, eu vou colocar aqui: olha, uma, duas e três. Agora eu dou a laçadinha na agulha e conto aqui, olha. Uma, duas, três, quatro. Na quinta correntinha, eu volto e vou fazer um ponto alto. E aqui, já contando com as correntinhas como um ponto alto, eu vou colocar 10 pontos altos, tá? Então, eu vou fazer meus 10 pontos altos aqui e já já eu volto com vocês. Fiz os meus 10 pontos altos, contando com aquelas correntinhas que eu fiz. Então, eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Laçadinha na agulha. No próximo ponto, nós vamos fazer assim. Vou introduzir a agulha, vou fazer um ponto alto, vou fazer duas correntinhas e no mesmo pontinho de base, eu vou colocar outro ponto alto. Fazendo assim, olha, um vezinho de aumento. Gente, é isso aqui que eu fiz, ó. Fiz as 70 correntinhas mais 3, voltei na quinta correntinha, coloquei 10 pontos altos, tá? Estamos aqui, ó. Aí eu fiz no 11º, eu fiz o aumentinho. Agora eu vou novamente nas correntinhas de base, fazendo um ponto alto para cada ponto, e agora nós vamos colocar 12 pontos altos. Gente, coloquei os 12 pontos altos sem contar com esse aqui do aumento, tá? Ó, então aqui, ó, é o vezinho que nós fizemos. Então, vamos contar a partir daqui, olha: 2, 4, 6, 8, 10, 12. Então, nós colocamos aqui 10. Fizemos no próximo pontinho o aumento. Agora eu coloquei 12. Agora nós vamos fazer mais um aumento. Dou uma laçadinha na agulha, venho no próximo pontinho aqui e faço um ponto alto, duas correntinhas, como nós fizemos no outro aqui, ó. E no mesmo pontinho de base, eu faço mais um ponto alto. Prontinho. E agora, nós vamos caminhar fazendo 22 pontos altos, tá? Então, vamos lá, ó. Aqui, na primeira correntinha, eu faço um, dois, três, e eu vou colocar aqui os meus 22 pontos altos e já volto com vocês. Fiz aqui os meus 22 pontos, olha, não contando com esse aqui do aumento, vamos contar, ó. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20 e 22. Voltando aqui
Na próxima correntinha, nós vamos fazer outro aumento. Venho aqui, vou introduzir a agulha na minha correntinha, faço um ponto alto, faço duas correntinhas, laçadinha na agulha, volto aqui no mesmo lugar e faço outro ponto alto. Prontinho. Agora, nós vamos caminhar fazendo mais 12 pontos altos, sem contar com esse aqui do aumento. Então, venho aqui na próxima correntinha, ó, e vou colocar meus 12 pontos altos. Um, dois, três. E eu vou colocar meus 12 pontos altos e já volto com vocês. Prontinho, gente. Sem contar o ponto alto aqui do aumento, eu tenho 2, 4, 6, 8, 10, 12 correntinhas. E agora aqui me restam 11 correntinhas. Então a gente vai fazer assim. Laçadinha na agulha, venho aqui na próxima correntinha, vou fazer outro aumento. Um ponto alto, duas correntinhas, volto no mesmo pontinho de base e faço o meu aumento. E agora aqui, nós vamos colocar os 10 últimos pontos altos da palinha da blusa. A gente tá começando, eu esqueci de falar, nós vamos começar pela pala da blusa, tá? Então vamos lá, ó. Pego aqui o primeiro pontinho, faço um, dois, três, e eu vou fazer até o final e já volto com vocês. Estou terminando a minha carreira aqui, ó. E vou fazer o último pontinho, que é o meu décimo pontinho. Então, olha, sem contar esse daqui do aumento, 2, 4, 6, 8, 10. Vou subir duas correntinhas, gente, para ele não ficar muito largo o começo do meu trabalhinho. E não nesse primeiro ponto, no segundo, pegando na laçadinha de trás, se você quiser, senão você pega por aqui mesmo, tá, gente? Eu vou pegar para fazer um relevinho. Então, eu pego na laçadinha de trás e vou colocar ponto alto em cima de ponto alto, sempre pegando na laçadinha de trás, se você quiser, se não quiser. Pega em cima do pontinho mesmo, que não tem problema nenhum. E vamos caminhando, fazendo os 10 pontos altos. Até chegarmos no aumento. Não vou parar, gente, o vídeo, porque eu já estou chegando aqui, ó. Então, aqui, ó, eu fiz os meus 10 pontos altos. Ó, 2, 4, 6, 8, 10. Não, é 11, desculpa, porque aqui nós aumentamos um, desculpa. E agora, a gente vai vir aqui, ó, no aumento, nós vamos colocar no meio da correntinha um ponto alto. Duas correntinhas e mais um pontinho alto. Cada carreira, aqui vai acrescer um, aqui são dois, e vai ser sempre assim. Então, aqui, olha, nós ficamos assim. Agora, eu venho aqui, ó, em cima do primeiro pontinho alto, e vou fazer um ponto alto. Pegando na laçadinha de trás. Eu vou fazer os meus pontos altos aqui e já já eu volto com vocês.
Tô chegando aqui no finalzinho, ó. Pego o último pontinho aqui antes do aumento. E aqui, gente, nós ficamos com 14 pontos, tá? Venho aqui, ó, vou aqui na minha, no meu espacinho de duas correntinhas, coloco um pontinho alto, duas correntinhas. E volto no mesmo espacinho e coloco mais um ponto alto. E agora aqui eu sigo fazendo ponto alto em cima de ponto alto. E eu estou pegando na laçadinha de trás. Vou fazer aqui, vou caminhar aqui e já volto com vocês. Cheguei aqui, ó, meu último ponto, peguei por trás. E agora eu venho aqui no espacinho de duas correntinhas, novamente, coloco um ponto alto, duas correntinhas de espaçamento, volto no mesmo espacinho e coloco mais um ponto alto. E vou caminhando, pegando os meus pontos altos na laçadinha de trás. Gente, eu tô pegando a laçadinha de trás só para dar um relevinho, sabe? Quem não quiser, não precisa, pode pegar normalmente. E eu vou caminhar assim até o meu aumentinho aqui já volto. Estou no meu último pontinho aqui, ó. E agora cheguei novamente no aumento aqui, coloco um ponto alto, duas correntinhas e mais um pontinho alto. E agora eu vou para a última parte da pala do nosso casaquinho. Vou terminar minha carreira e já volto com vocês. Gente, aqui, ó, vocês não podem se esquecer que tem o último ponto, o penúltimo ponto, e o último ponto nosso são as correntinhas, tá? Então, a gente pega nele, olha, parece que já acabou. Mas tem mais um pontinho aqui que são as correntinhas. Você vem na laçadinha de trás da correntinha aqui, ó, introduz a agulha. E faz um ponto alto, tá? Subo duas correntinhas, viro o meu trabalhinho, e, gente, agora é tudo igual. Não trabalho esse primeiro ponto, venho no segundo, e vou trabalhar pegando na laçadinha de trás. Eu vou fazer essa carreirinha sem cortar o vídeo. Ó, o último aqui, tá vendo? E agora a gente tem aqui o aumento. Então, eu coloco um ponto alto, duas correntinhas e no mesmo espacinho um pontinho alto. E assim, gente, a gente vai fazer por oito carreiras, tá? Por oito carreirinhas. Olha que gracinha que tá ficando, quer ver? Olha como já vai dando o formatinho da blusinha, tá? Então, para um aninho, vocês podem fazer aqui, ó, seis carreiras. Para 2 anos, oito carreiras.
Para 3 aninhos, 10 carreiras. Para 4 anos, 12 carreiras, 13, dependendo muito do tamanho da criança. Gente, agora é uma repetição disso que nós fizemos no começo, até a 8ª carreira. Então, eu vou fazer até a 8ª carreira. Aqui, gente, eu tenho um já que eu dei uma adiantada, porque antes de eu passar para vocês as coisas, eu faço muito teste antes, tá? Então, olha aqui, eu já estou com uma, duas, três, quatro, 5 carreiras completas e comecei a sexta aqui, ó, e terminou o meu primeiro novelinho da Molê de 40 gramas. Então, olha, deu para fazer uma boa parte, tá bom? Eu fiz praticamente 5 carreiras. Eu vou fazer a sexta, a sétima e a oitava, e daí eu volto com vocês para a gente fazer a união aqui, ó, para fazer as mangas, tá bom? E começar a descer o corpinho. Gente, e vocês estão vendo aqui que bonitinho que fica os relevos, ó. Fica muito engraçadinho os relevinhos, né? Então, aqui, ó, eu vou continuar a minha carreira. Uma, duas, três, quatro, cinco, a sexta carreira. Vou fazer a sétima carreira e a oitava. E daí, a nona carreira é pra gente fazer a emenda das mangas, tá? Já já eu volto com vocês. Gente, eu tô terminando mais uma carreira aqui, mas eu voltei novamente para falar para vocês que aqui, olha, nós temos um ponto e nós temos a correntinha. Não pode esquecer de fazer o penúltimo ponto e de pegar a laçadinha aqui na correntinha, tá, gente? Na terceira correntinha. Contadas de baixo para cima, você introduz a agulha na laçadinha dela de trás, ó. É um pouquinho difícil, mas não pode esquecer, senão vai fazendo diminuição aqui nesse começo, tá? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Eu vou dar uma medidinha, gente, talvez até 7 carreirinhas já esteja de bom tamanho pro que eu tô fazendo, tá? Então, aqui, ó. Novamente, subo duas correntinhas, viro o trabalhinho, laçadinha na agulha, não trabalho nesse primeiro pontinho que venho no segundo, ponto alto em cima de ponto alto. Eu acho que com 7 tá ótimo, mas eu vou dar uma medidinha eu tenho as medidinhas do meu neto. Eu vou ver direitinho. Eu acho que 7 carreirinhas tá de bom tamanho. Vou fazer essa aqui, vou medir e volto com vocês. Gente, eu vou parar na sétima carreira porque eu preciso de 16 centímetros de cava. Então, tá aqui, ó, já tá nos 16 centímetros certinho. Então, eu vou fazer 7 carreiras mesmo, olha. Uma. Duas, três, quatro, cinco, seis, 7 carreiras, tá? E agora a gente vai começar a fazer a juntar as mangas. Então, agora eu vou fazer bem devagarzinho para que vocês não percam nada, tá? Então, aqui, olha, eu terminei a minha carreira, a sétima carreira. A oitava carreira é a que eu vou fazer, vou juntar as mangas. Então, aqui eu subo duas correntinhas, peguei a agulha errada. Até guardar ela para mim não pegar mais errado. Aqui eu vou subir as duas correntinhas. Viro o meu trabalhinho,
E aqui, gente, eu vou trabalhar, não trabalho primeiro, venho no segundo. E eu vou trabalhar até ali aonde eu fiz o meu vizinho do aumento, tá? E já já eu volto com vocês. Cheguei aqui no espacinho do meu aumento, laçadinha na agulha. Aqui eu vou colocar um ponto alto, tá? Vou correr aqui, ó, até chegar nesse lado aqui, ó, tá? Então, aqui, ó, é a nossa manguinha. Vou virar ela já na direção certa, ó, tá? Venho aqui, faço mais um ponto alto dentro da outra manguinha. Olha, que bonitinho que fica e já fica unido à manguinha aqui, tá? Então, vou fazer de novo. Vou desmanchar. Então, venho aqui, ó, faço um ponto alto no espacinho de duas correntinhas, um pontinho alto só. Venho caminhando aqui, ó, já é virando assim pro meu lado, ó. E esse lado, outro espacinho que eu tenho aqui, ó, eu faço uma laçadinha, venho aqui e faço um ponto alto dentro do meu espacinho de duas correntinhas, onde eu tinha feito o aumento. Agora, aqui, ó, eu continuo fazendo ponto alto em cima de ponto alto. E como eu já falei para vocês, eu tô pegando na laçadinha de trás. Eu vou fazer caminhar toda a parte das costas aqui, ó, até chegar aqui. Daqui a pouquinho eu volto com vocês. Tô chegando aqui, ó, perto do outro aumento. Terminar meus dois pontos altos aqui. E novamente, gente, vem aqui, ó, no aumentinho, pego, faço um ponto alto, vou puxando ele, gente, virado para mim, ó. Vou puxando até eu chegar aqui, ó, no outro aumentinho. Laçadinha na agulha e aqui eu faço um pontinho e já uni a outra manguinha. Essa manguinha parece que tá larga, gente, mas na hora da gente confeccionar, nós vamos confeccionar ela a partir daqui, ó, tá? E agora aqui, caminho até o final. Ponto alto em cima de pontinho alto. Vou fazer até o finalzinho, vou encerrar minha carreira, vou cortar a minha linha, porque eu vou começar agora a trabalhar com a linha branca, tá? E eu vou fazer, não sei se duas carreiras da branca e uma da verde, ou três da branca e duas da verde. Eu vou intercalar bastante, porque depois eu vou fazer os detalhes da manga. E os detalhes da frente do casaco eu vou fazer também em branco, tá? E aqui, gente, eu encerro minha carreira, faço uma correntinha, corto a minha linha e arremato o meu fio. E agora eu vou mostrar para vocês que belezinha que tá ficando. Do lado do avesso. Gente, a gente se baseia aqui, como a gente trabalha com carreira de volta, eu me baseio aqui, ó, tá vendo? Esse lado aqui, ó, é o direito, e esse de dentro é o esquerdo. Gente, deixa eu subir um pouquinho a minha câmera para vocês verem que gracinha.
Olha que lindinha que tá ficando essa pala, tá? E agora aqui eu vou continuar trabalhando, só que eu vou trocar a cor da linha. Gente, eu terminei aqui, né? Então eu vou virar já o meu trabalhinho para colocar a outra cor da linha. Então fiz aqui o meu nozinho, venho no primeiro pontinho aqui, gente, eu vou começar ele. Como eu vou mudar de linha, eu vou pegar nele todo para ele ficar mais firme, tá? Então aqui, ó, peguei, já vou esconder essas linhas aqui. E aqui, ó, eu vou levantar duas correntinhas. E agora aqui eu vou continuar fazendo, pegando na laçadinha de trás. E esse vai ser o nosso detalhe da blusinha. Se vocês não quiserem mudar de cor, não precisa, tá? Aqui eu já vou segurando, ó, vou. E eu vou trabalhar aqui. A gente quer segurar o fio, quer fazer o ponto, fica difícil. E eu vou trabalhar, gente, agora a gente vai trabalhar com carreirinhas de ida e volta, só que agora nós vamos trabalhar só o corpo do casaquinho, tá? As manguinhas nós vamos trabalhar depois. E agora é só continuar aqui fazendo ponto alto em cima de ponto alto. E eu vou fazer aqui, gente, por aproximadamente uns 37 centímetros, porque a altura total do ombro até o comprimento é 40 centímetros, mas como eu vou fazer uma barrinha, então eu vou trabalhar até uns 37 centímetros e depois até os 40 centímetros eu vou fazer uma barrinha com aquele ponto barra, tá? Então aqui, gente, não tem segredo. A gente vai trabalhar toda a volta, vai voltar e até dar o comprimento total do ombro até embaixo, eu vou fazer 38 centímetros, 37 por aí, para ficar com uma barrinha de uns 3 centímetros, né? Olha, aqui também, gente, aqui onde a gente emendou, pega, ó, em cada correntinha aqui, ó, tá? Em cada pontinho, e vai trabalhando. Olha que gracinha que vai ficar. Então, gente, agora eu vou fazer essa carreira até o final. Na hora que eu tiver terminando a carreira, eu volto, vou subir a próxima e depois é só repetição, tá bom? Gente, eu tô terminando aqui, ó, a carreira. Não esquecendo, lembrando vocês novamente, que aqui, ó, tem os três pontinhos altos e a gente pega na terceira correntinha de baixo para cima. Aqui eu subo novamente duas correntinhas, viro o meu trabalhinho e vou trabalhar ponto alto em cima de ponto alto. Gente, eu não consegui achar o meio desse novelo branco aqui, ó. E tem que estar toda hora puxando o fio para ele não cair no chão. Pegando, eu vou continuar pegando na laçadinha de trás. Aqui, se vocês quiserem fazer algum outro tipo de ponto, um ponto fantasia, pode, tá? Aí fica a gosto de cada um.
E eu vou fazer duas carreiras, da branca e uma da verde, tá? Porque eu vou fazer uma golinha, eu vou fazer a golinha em branco. Acho, né? Não sei ainda. Não sei se eu faço verde, depois eu faço algum detalhinho branco, mas eu resolvi que eu vou fazer uma golinha, vou fazer os detalhinhos do centro em branco, da parte da frente, e os punhos eu vou fazer em branco. A golinha ainda não sei se eu faço em branco ou se eu faço de listinha, ainda não sei, vamos ver. No decorrer do vídeo, depois eu vou falando para vocês o que que eu resolvi. E olha, gente, então agora eu vou seguir assim da medida. Ai, que fofo, gente, que tá ficando, olha. Da medida daqui, ó, até o comprimento que eu quero, eu vou fazer mais ou menos uns 37 centímetros, para ficar uma barrinha meio larguinha assim, ó, tá? Então, essa minha barrinha aqui, minha fita métrica sumiu de novo, não, tá aqui. Ó, ela tem 4 centímetros, então mais ou menos acho que essa medida que eu vou fazer da barrinha. Então, eu vou fazer até faltar uns 4, 5 centímetros, e daí eu volto com vocês, tá bom? Voltando aqui, já fiz uma manguinha, olha que fofinha que ficou, gente. E eu fiz, olha, aqui é a parte da pala. Tirando a parte da pala, eu fiz uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10 carreirinhas de pontinhos altos, com algumas diminuições que eu vou ensinar vocês na outra que nós vamos fazer juntas. E fiz aqui, ó, o pontinho barra, ó, para formar a parte aqui da manguinha, o punho, tá? Então, a gente vai fazer a outra manguinha juntas. Gente, aqui, olha, vocês prestem bem atenção que nós temos esses dois pontinhos aqui e esse aqui de cima, ó. Nós vamos começar a nossa manguinha por esse daqui de cima. Depois, nesse de baixo aqui, se vocês acharem que fica muito aberto, pode dar um pontinho para fechar. E aqui, olha, eu vou introduzir a minha agulha nos dois pontinhos, vou amarrar muito bem e apertar bem. Tá vendo que aqui, olha, ele vai ficar um buraquinho. Aqui a gente pode dar um pontinho aqui embaixo para fechar, isso se quiser. E agora aqui, olha, eu já vou colocar a minha agulhinha por trás, vou vir aqui, ó, nesse primeiro aqui, eu vou introduzir a agulha assim, vou puxar, vou fazer uma correntinha e vou voltar no mesmo pontinho aqui, ó, e vou fazer um pontinho baixo para começar. E agora eu vou percorrer todos os meus pontos altos aqui. Gente, aqui, perdão, que é ponto alto, me desculpem. Então, aqui eu fiz aquela correntinha que eu fechei e eu coloco aqui, olha, mais dois pontos altos, tá? Me perdoe. Laçadinha na agulha, eu venho aqui, ó, em cima do próximo ponto alto, pegando na laçadinha de trás e faço um ponto alto. Já vou escondendo aqui. No próximo pontinho, eu não pego aqui, ó. Eu vou pegar aqui, como a gente trabalhou o casaquinho todo, sempre pegando na correntinha de trás. E eu vou trabalhar assim a volta toda da minha manga, ó. Sempre com pontinhos altos. Pego na correntinha de trás, olha. Gente, a mesma quantidade de pontos que vocês colocaram aqui,
Numa das mangas, vocês têm que ter a mesma quantidade na outra, tá? A minha tem 27 pontos. Eu vou fazer a minha volta toda com os meus 27 pontos e volto com vocês. Estou no 26º ponto e vou fazer o meu 27º ponto para encerrar a minha carreira. Venho aqui, olha. Na terceira correntinha de baixo para cima, que aqui a gente tem aquele pontinho, né? Vou introduzir a minha agulha. E encerro a minha carreira com baixíssimo, tá? Então, essa primeira carreira, na minha aqui, deu 27 pontos, tá? Agora, na próxima carreira, na segunda carreira, a gente vai fazer uma diminuição. Na terceira, não. Na quarta, sim. Na quinta, para frente, não, tá? É, na quarta a gente faz, eu marquei aqui duas diminuições e na quinta não. Então, gente, agora a gente vai fazer assim, olha, eu vou levantar. Pode ser duas ou três correntinhas que equivale ao meu primeiro ponto alto, tá? Venho aqui, olha, na correntinha, na próxima, pegando por trás, faço um ponto alto e não termino. Laçadinha na agulha, venho no próximo, faço um ponto alto e não termino. Então, a gente vai fazer essa diminuição no início da carreira e uma aqui no final. Então, a gente vai trabalhar faltando três pontinhos aqui para continuar essa carreira. E do restante aqui, eu vou fazer a minha carreira normalmente, sempre pegando pela correntinha de trás, se você for fazer assim como eu, você não pega no ponto mesmo. E eu vou terminar minha carreira aqui e já volto com vocês. Gente, tudo que eu faço numa manguinha, eu vou marcando, tá? Vou marcando no papelzinho, porque a gente esquece, tá? Às vezes para pra fazer alguma coisa, faz uma outra coisa, quando você volta, você fala, e agora? Como que é? Então, eu anoto tudo. Tudo que eu vou fazendo numa das mangas, eu anoto para fazer na outra igual, tá? Então, vou continuar aqui a minha carreirinha e já já eu volto com vocês. Pois bem, gente, cheguei aqui no final. Tenho três pontinhos ainda para fazer. Venho aqui no próximo, faço um ponto alto sem acabar. Venho no próximo e faço um ponto alto. E aí, eu puxo todo mundo junto. Laçadinha na agulha, faço o último ponto. E encerro a minha carreira na segunda ou terceira correntinha, contadas de baixo para cima, com um baixíssimo. E a nossa manguinha vai ficando assim, ó. Próxima carreirinha a gente começa com duas correntinhas ou três e vou novamente, ó. Ponto alto em cima de ponto alto, pegando na laçadinha de trás. E nessa carreira agora a gente vai ter que ter 25 pontos, tá? Que nós fizemos duas diminuições na carreira anterior. Então, nessa carreira, eu vou ficar com 25 pontos e não vou fazer nenhuma diminuição. Vou fazer toda a minha carreira aqui e já já eu volto com vocês, tá? Tô terminando a minha carreira aqui, ó, sem nenhuma diminuição. Encerro a minha carreirinha. Como eu fiz duas correntinhas, na segunda correntinha de baixo para cima. Nessa próxima carreira, a gente vai fazer novamente uma diminuição. Então, eu subo três correntinhas, que é o meu. No caso, eu tô subindo duas, né? Que é a altura de um ponto alto.
Venho no próximo ponto, faço um ponto alto sem acabar, venho no próximo, faço um ponto alto sem acabar e puxo os três juntos. E faltando três aqui para acabar minha carreirinha, eu volto com vocês. Eu vou fazer agora ponto alto em cima de ponto alto, e na hora que eu tiver terminando a carreirinha, eu volto para a gente fazer mais uma diminuição, tá bom? Cheguei aqui no final faltando três pontinhos, faço um ponto alto sem acabar, fico com duas laçadinhas, laçadinha na agulha, puxo, puxo duas, fico com três, puxo todo mundo junto, e no último pontinho aqui eu faço o meu ponto alto normal. Encerro a minha carreira na segunda correntinha, como eu fiz duas para começar a carreira, eu encerro na segunda com um baixíssimo. Puxo bem aqui para encerrar a carreira, né, gente? Nessa carreira eu não faço diminuição, faço duas carreirinhas, venho no próximo e faço um ponto alto para cada ponto, tá? Como eu estou pegando na laçadinha de trás, para ficar esse relevinho aqui, ó. Se você estiver fazendo também, a manga toda eu fiz assim. Então, eu vou seguir essa carreira fazendo os meus pontos altos sem nenhuma diminuição. E, gente, essa é a quinta carreira que eu fiz e foi sem diminuição. Agora, daqui para frente, até a décima que eu fiz, a gente vai seguir sem nenhuma diminuição, tá? Então, aqui, ó, até a décima, agora é tudo normal, ponto alto em cima de ponto alto. Se você for fazer um tamanho maior, você pode fazer a quinta sem diminuição, a sexta com uma diminuição. E as sétimas, a partir da sétima, sem diminuição, tá bom? Isso depende muito também do tamanhinho do braço da criança, né, gente? Porque tem criança que tem o bracinho mais comprido, outras tem o bracinho mais curto. Então, tudo aí vai depender do bracinho da criança. Então, eu vou fazer aqui minhas 10 carreiras agora sem nenhuma diminuição, ponto alto em cima de ponto alto. E volto com vocês para a gente fazer o punho, tá bom? Tô terminando aqui meu último pontinho, ó, da décima carreira. Venho aqui no segundo pontinho, contados de baixo para cima. Encerro a minha carreira. Faço uma correntinha. E aqui, ó, já posso cortar a minha lã. Arremato. E as 10 carreirinhas da minha manga estão feitas, olha. Então, vamos lá. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Agora, a gente vai começar a fazer o punho. E para fazer o punho, gente, eu mudei a agulha, tá? Eu vou trabalhar o punho e aqui, olha, essas bordinhas aqui. E outra coisa que eu esqueci de falar: eu fiz aqui as carreiras, só que tá faltando a verde aqui embaixo para mim terminar, porque eu vou terminar o punho em branco. Eu vou trabalhar as duas últimas carreiras aqui também, do paletózinho. Com a agulha número 6, tá, gente? Eu até tinha esquecido de falar que é para ele dar uma leve fechada e não ficar como paletózinho de bebê, ficar tipo uma jaquetinha mesmo, tá? Então, aqui, olha, eu vou trabalhar agora com a linha branca. Não sei se vocês estão trabalhando com a mesma cor. Então, a gente vem aqui, ó, aonde eu terminei aqui com a agulha de número 6. Vou introduzir a agulha aqui e puxar minha linha. Já ponho essa verde para cá, que a gente vai arrematar juntas. E dou um
Pôr um nozinho aqui. E aqui, gente, antes de eu começar a fazer o meu punho, eu vou fazer uma carreirinha de pontinhos baixos. Então, eu venho aqui, eu faço uma correntinha, volto no mesmo lugar e faço um pontinho baixo. No próximo aqui, olha, agora nós não vamos pegar por trás, nós vamos pegar no ponto mesmo. Eu vou fazer um ponto baixo sem terminar, venho aqui na próxima laçadinha, introduzo minha agulha, puxo. E vou fazer aqui uma diminuição. Vou fazer uma aqui e uma aqui, como nós fizemos nas outras carreiras, tá? Então, aqui, gente, eu vou fazer até dar a minha volta lá e faltar três pontinhos, eu vou fazer aqui toda essa volta de pontinhos baixos, um pontinho baixo para cada ponto alto da carreira anterior. E já já eu volto com vocês. Gente, tô faltando aqui, olha, três pontinhos para eu terminar a carreirinha de ponto baixo. Venho aqui, introduzo a agulha, puxo, não termino meu ponto. Venho no próximo, introduzo minha agulha e puxo todo mundo junto. Faço meu último ponto baixo aqui. Encerro a minha carreirinha aqui, ó, no primeiro pontinho que nós fizemos baixo. E encerro com um baixíssimo. Agora aqui nós vamos subir para começar a fazer o ponto barra. Então, eu faço uma, duas, três, quatro correntinhas, que vai ser o meu ponto barra. E faço mais uma para voltar. Não trabalho nessa aqui que eu fiz a última, venho na outra e faço um, venho na próxima, faço dois, na próxima o terceiro e na próxima o quarto ponto baixo, ficando assim. Venho aqui na próxima correntinha, no próximo pontinho que eu fiz, eu faço um ponto baixo, venho no próximo e faço um ponto baixo, viro o trabalhinho, vou pular esses dois pontinhos aqui que eu fiz aqui na barra e vou trabalhar os quatro que eu fiz pro punho. Então, venho pegando na laçadinha de trás, eu faço um, dois, três e quatro. Faço uma correntinha, viro o meu trabalhinho, não trabalho essa correntinha que eu fiz, venho no pontinho mesmo, olha, pegando na laçadinha de trás e faço um, dois, três e quatro. Fiz os quatro pontinhos, venho aqui, ó, no próximo ponto baixo que eu fiz, faço um ponto baixo, vou no próximo e também faço um ponto baixo. Viro o trabalhinho. Deixa eu cortar essa linha aqui, ó. Vou pular esses dois pontinhos que eu fiz no ponto baixo e venho para o ponto do punho. Então, eu faço um, dois. Gente, eu não consegui achar o meio dessas lãs. Agora ela fica esse bolão vindo e vai e vem. Três. E o quarto aqui, gente, não pode esquecer desse último aqui, ó. Por isso que é bom ir contando. Uma correntinha, viro o meu trabalhinho. Novamente, não trabalho nessa correntinha que eu fiz, venho no ponto mesmo. Faço um, dois, três e quatro. Venho no próximo pontinho baixo aqui, faço um ponto baixo, venho no próximo e faço um ponto baixo. Viro novamente, não trabalho esses dois pontinhos baixos que eu fiz no ponto baixo, venho para o próximo, que é o dos pontos do punho,
Pegando na laçadinha de trás, eu faço os quatro pontos baixos. Um, dois, três e quatro. Novamente, uma correntinha, viro meu trabalhinho e volto. Não trabalho a correntinha que eu fiz, venho no próximo e faço. Um, dois, três e quatro. Pego novamente no próximo ponto baixo aqui da blusinha, faço um ponto baixo, vou no próximo e faço outro ponto baixo. E assim, gente, eu vou fazer pela volta toda. Olha, pulo o segundo, o primeiro e o segundo, venho aqui no terceiro e faço. Um, dois, três e quatro. Uma correntinha, viro o trabalhinho, tô virando desse jeito para ser mais fácil de vocês visualizarem a correntinha que a gente tem que pegar. Não trabalho na correntinha que eu fiz, venho no próximo pontinho e pego atrás, tá? Então, eu faço um, dois, três e quatro. Já venho aqui, olha, para o próximo ponto baixo. Pego aqui, faço um ponto baixo, pego no outro e faço um ponto baixo, tá bom, gente? Então, eu vou fazer toda a minha volta aqui e depois eu volto com vocês pra gente costurar essa barrinha. Terminando aqui minha carreira, faltam os últimos dois pontinhos, faço um ponto baixo aqui. E venho aqui nesse aqui que eu terminei, olha, eu faço um baixíssimo. Corto a minha linha, deixando um pedaço para costura e encerro a minha carreira. Puxo bem aqui, ó. E agora aqui a gente vai colocar uma agulhinha de tapeçaria. Deixa eu procurar a minha aqui. E aqui, gente, é facinho, olha. Se vocês não quiserem virar, vocês só façam isso aqui, ó, tá? Junta bem direitinho. E aqui, olha, você passa daqui para lá o ponto. Pega aqui, ó. Volta. Pega o próximo ponto aqui, as duas laçadinhas de fora, tá, gente? E vai costurando, olha. Dá uma esticadinha assim. Vem aqui, ó. E agora eu venho aqui na última. Volto, vou fazer isso aqui, ó, para ficar bem fechadinho aqui o punho, ó. Aperto bem. E eu volto costurando, ó. Eu volto porque, como é criança, é bom que fique bem fechadinho, né, gente? Bem presinho, porque criança. Eu venho aqui, ó. E aqui eu dou mais uma, um nozinho. E posso cortar minha linha bem rente, porque eu já fui e já voltei. Tá aqui costuradinho o punho. E olha que gracinha que ficou as nossas manguinhas. Olha, ficou o tamanho exatamente igual, ó. Tá? E agora, gente, como eu havia esquecido dessa parte aqui de baixo, nós vamos fazer juntas também, tá? Eu vou pegar a linha verde e eu vou trabalhar aqui em duas carreiras de ponto alto, do mesmo jeito que nós trabalhamos aqui, só que eu vou usar a agulha de número 6. E eu venho aqui, gente, aonde a gente terminou, ó.
Vou introduzir minha agulha no primeiro pontinho, vou puxar minha linha verde, vou dar um nozinho aqui. Já vou segurar minhas linhas pro lado de cá, vou introduzir minha agulha. Aqui eu vou fazer três correntinhas porque a agulha é menor, tá? E vou trabalhar aqui, ó, ponto alto sobre ponto alto, do jeito que eu fiz o paletózinho todo, tá? Isso é só para dar uma diminuída aqui na fechar um pouquinho, né? Para não ficar parecendo tipo um paletózinho de bebê. E sim um casaquinho, né? Então, aqui, ó, já posso cortar minha linha. E eu vou seguir até o finalzinho lá, gente, fazendo um ponto alto para cada ponto, todos pegos na alcinha de trás, tá bom? Eu vou terminar aqui essa carreira e eu volto com vocês para a gente subir a próxima. Cheguei aqui no último pontinho, ó, faço o penúltimo pontinho e o pontinho que dá a correntinha, tá, gente? Não vão esquecer. Subo três correntinhas. Agora eu vou subir três, gente, porque a agulha é mais fina, então é capaz de dar dela ficar meio repuxadinha. E volto aqui, ó, fazendo ponto alto em cima de ponto alto. Sempre pegando na laçadinha de trás, tá? Olha, gente, dá pouca diferença. Ele fecha um pouquinho mais o ponto. Quem quiser fazer o tamanho menor, mas seguir esse mesmo número de pontos que eu ensinei para começar, é só vocês diminuírem também a agulha, tá? Pode pegar a de 6 ou a de 5. Tô terminando aqui minha carreira. E olha, fiz o penúltimo ponto e o último ponto é o da correntinha. Aqui eu posso fazer uma correntinha, cortar a minha lã e arrematar. E agora, gente, a gente vai começar a fazer a barrinha, tá? Eu não vou fazer aqui uma carreirinha de ponto baixo. Eu vou fazer direto. Ou eu faço? Não sei. Acho que eu vou fazer sim. Olha, gente, então, deixa eu mostrar para vocês. Depois da pala aqui, ó, que a pala termina aqui, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete carreiras da pala, eu fiz uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, 13 carreirinhas de pontos altos, tá? E olha que bonitinho que tá ficando. Então, aqui, gente, pra gente fazer o nosso pontinho barra aqui. Então, eu venho, aonde eu terminei aqui, ó,
Não sei se eu faço uma carreirinha de pontinho baixo ou se eu faço direto. Deixa eu ver aqui se vai ficar bom direto. Vamos lá. Coloco aqui a minha linha. Aqui eu já dou um nozinho bem forte, ó. Deixa eu ver aqui se eu faço uma carreirinha de pontos baixos. Uma, duas, três, quatro, cinco. Um, dois, três e quatro. Eu quero ver se não vai ficar feio pegar direto aqui no verde, tá, gente? Não, eu acho que não, ó. Porque aqui não vai precisar fazer nenhuma diminuição, como nós fizemos na manga, então aqui pode ser direto, ó, tá? É, eu vou fazer direto. Então, aqui, gente, vamos lá, no comecinho de novo, né? Tem gente que tem bastante dificuldade em fazer o ponto barra, então vou fazer devagarzinho. Introduzi minha agulha aqui, vou puxar, vou fazer uma, duas, três, não sei se eu faço com três, ou acho que eu vou fazer com três correntinhas só, o ponto barra da parte de baixo, tá? Faço três, faço mais uma para voltar. Não trabalho nessa última e volto e faço. Um, dois e três pontos baixos. Venho aqui na próxima correntinha, ó, no próximo pontinho, e faço um ponto baixo. Venho no próximo, um pontinho baixo, tá? Viro o trabalhinho, vou pular esses dois pontinhos que eu fiz no ponto baixo, no ponto alto, né, da carreira, e venho no ponto do ponto barra. Então, faço um, pegando na laçadinha de trás. Dois e o terceiro. Faço uma correntinha, viro o trabalhinho, venho aqui, não trabalho na correntinha que eu fiz e faço um, dois e três. Gente, esse pontinho barra aqui da parte de baixo, ele tem que ser feito antes da gente fazer a parte do meio, tá? Venho aqui, ó, no próximo pontinho, introduzo, faço um ponto baixo, venho no próximo e faço um ponto baixo. Viro meu trabalhinho, não trabalho esses dois que eu fiz, esses dois pontos baixos, venho no pontinho do ponto barra, faço uma, duas e três. Uma correntinha. Viro o trabalhinho, não trabalho a correntinha que eu fiz e novamente eu faço um, dois e três. Venho aqui que eu tô virando para vocês, fica mais fácil para vocês verem quando eu volto e dá uma noseira aqui. Venho aqui no próximo pontinho, faço um ponto baixo. Venho no próximo, faço um ponto baixo. E assim, gente, eu vou fazer por toda a barra da minha blusinha. Pulo os dois primeiro, vou no terceiro, faço um, dois, três. Um pontinho, viro, ó, se eu virar do lado certo, fica ruim para vocês verem. Mas é assim, olha, eu pego aqui. Um, dois e três. Venho aqui no pontinho seguinte, faço um ponto baixo, venho no próximo um ponto baixo, viro o trabalhinho, que já tá todo embolado. Deixa desembolar. Olha como que ele tá aqui, gente. Desenrolar o negócio aqui para ficar mais fácil para mim trabalhar.
Voltei, pulo os dois e faço mais três. Faço uma correntinha, viro, venho no primeiro pontinho aqui, ó. Um, dois e três. Venho aqui no próximo, faço um pontinho baixo, no próximo pontinho baixo. Gente, olha que bonitinho que vai ficando a barrinha, tá? Então, vou fazer isso pela extensão toda da blusinha e a hora que eu estiver acabando, eu volto com vocês. Gente, tô terminando aqui, ó. Aqui tem o último pontinho das correntinhas, tá? Faço uma correntinha. Viro o trabalhinho, vou descer os três pontinhos. Um, dois e três. E venho aqui, ó, no pontinho da correntinha, ó, introduzo minha agulha. E aqui eu encerro a minha carreira com um baixíssimo. Posso cortar minha lã aqui, faço uma correntinha e finalizo a carreirinha. Olha que linda que ficou. E aqui, gente, é só a gente colocar aqui, ó, e passando esse fio por dentro, ó. Desculpem. Ó, dá um nozinho e vai puxando aqui por dentro, ó. Aqui pode cortar a linha e já fica arrematado. Bom, gente, e agora a gente vai para os acabamentos, tá? Então, o lado de cá, ó, é o lado que vai os botões, porque é para menino, tá? O lado de cá é o lado que nós vamos fazer as casinhas. Então, a gente vai começar aqui por baixo, ó. Vou introduzir minha agulha aqui. Bem no primeirinho ponto aqui, ó. Ele fica meio difícil, gente, porque é o pontinho barra, né? Pega as duas argolinhas, que é pra ficar bem firme, ó. Vou introduzir a agulha aqui, a linha, né? Vou puxar, vou dar um nozinho bem forte, ó. Faço uma correntinha, volto no mesmo lugarzinho e faço um pontinho baixo, tá? Então, aqui, ó, venho na próxima. No próximo pontinho, faço um pontinho baixo. Venho no próximo, faço um pontinho baixo. Aonde eu tenho ponto alto, pode colocar dois pontos baixos, ó. Se coloca três, gente, vai ficar muito embabadado. Então, vamos colocar dois, ó. Dois para cada pontinho alto. E assim eu vou circular toda a volta aqui, tá? Quando chegar aqui, ó, que é mais facinho, vocês fazem um pontinho para cada pontinho alto aqui, dá a volta e desce aqui fazendo dois pontinhos em cada ponto alto. Eu vou fazer o meu aqui e já já eu volto com vocês. Bom, gente, olha, eu fiz até aqui embaixo, né? Uma carreirinha de pontinhos baixos. E agora eu demarquei aonde eu quero colocar os meus botões. Então, eu fiz assim, olha. Eu peguei a primeira carreirinha aqui, coloquei um, pulei uma, duas, três,
Na quarta, eu coloquei, tá vendo, ó? Pulei uma, duas, três. Na quarta, eu coloquei um. Um, dois, três. Na quarta, eu coloquei um. E assim eu fui fazendo a separação das casinhas, né? Porque desse lado de cá são as casinhas. Então, a gente vai começar assim, olha. Eu terminei aqui, tá? Vou fazer uma correntinha, vou virar o trabalho. Venho nesse ponto mesmo e faço um ponto baixo, tá? Fiz um pontinho baixo, vou fazer duas correntinhas e vou pular esse que tá marcado e o próximo e venho no próximo e faço um ponto baixo. Aí, gente, vocês têm que ver o tamanho do botãozinho que vocês vão colocar. Se for menorzinho, faz uma correntinha só, pula um e vem e faz, ó. Também fica bom, ó. Vou fazer com uma só. Venho na próxima, faço um ponto baixo e vou fazendo, ó. Aqui é ponto baixo mesmo, não tô pegando na. Na argolinha de trás, tô fazendo normal, ó. Tô chegando aqui perto da outra marcação. Faço um pontinho baixo. Faço uma correntinha. Pulo esse que tá com a marcação e vou pro próximo. E faço novamente um ponto baixo. Não fiz a correntinha aqui, né, gente? Eu fiz. Vamos fazer de novo aqui, ó. Faço uma correntinha, pulo esse e vou no próximo. Um ponto baixo, um ponto baixo. Novamente, cheguei na marcação, fiz um pontinho baixo antes, faço uma correntinha. Pulo ele, vou no próximo e faço um ponto baixo. E assim, gente, eu vou fazer até aqui só. Aí eu já volto com vocês. Gente, cheguei aqui no meu último, ó. Faço uma correntinha, pulo que tá na marcação, venho aqui e faço meu último ponto alto. E aqui, gente, eu paro, tá? Faço uma correntinha, porque aqui, ó, onde a gente fez aqui na golinha, eu vou fazer uma golinha. E agora, a gente vai voltar, ó, fiz uma correntinha, volto no primeiro ponto, faço um ponto baixo, entro dentro desse, faço um ponto baixo e vou fazendo um pontinho baixo, ó, e aqui ficou, tá vendo? A casinha, ó. E vou fazendo agora até chegar lá embaixo. Um ponto baixo. Então, desse lado das casinhas, eu fiz três, vou fazer, né? Tô terminando a terceira carreirinha. E eu vou fazer três e termino lá e volto com vocês. Tô terminando minha carreirinha aqui, ó. Aqui é a última casinha e o último ponto baixo. Aqui eu posso cortar a minha linha, faço uma correntinha e puxo. Então, aqui, gente, agora eu já posso, ó, arrematando essa linha aqui por baixo, tá? Eu tô com esse dedo machucado aqui, fica difícil de puxar, porque dói. Eu tirei uma lapa do dedo, gente. E aqui, ó, já vou dar mais um nozinho, aproveitar. E aqui eu puxo bem. E aqui eu corto bem rentinha a minha linha, ó. Então, de um lado ficou assim. Agora, a gente vai fazer do outro lado igual, tá? Nós vamos começar aqui por baixo. Vamos subir fazendo ponto baixo
em cima de ponto baixo. E aqui, gente, tem que ter o mesmo número de pontos que teve desse lado. Então, é legal vocês contarem quantos pontinhos tem aqui para colocar aqui igual, tá? Porque na hora de colocar os botões, ele não fica torto, tá bom? Gente, já coloquei minha linha aqui, já amarrei. Vou introduzir a agulha, faço uma correntinha, volto no mesmo lugar e faço um ponto baixo. E desse lado aqui, gente, eu tenho que ter 44 pontos baixos, como tem do outro lado. Então, eu fiz dois, três, quatro, e eu vou fazer até lá em cima. Já fiz aqui os meus 44 pontos baixos. Faço uma correntinha, gente, lembrando que essa parte de cima aqui, ó, eu não tô trabalhando, tá? Viro meu trabalhinho e venho aqui no primeiro pontinho e faço um ponto baixo. E para cada pontinho baixo aqui que eu fiz, eu vou fazer outro ponto baixo, tá? Vou trabalhar assim até lá embaixo e vou voltar, porque do outro lado eu fiz três carreiras, desse lado também terá três carreiras. Eu vou fazer, vou terminar e vou voltar. Pontinho baixo em cima de pontinho baixo. Vamos terminar nessa parte de cima aqui, já já eu volto com vocês. Tô terminando aqui, gente, a minha primeira, a segunda carreira. De pontinhos baixos, ó. Venho aqui na última, ó. Faço uma correntinha, viro e vou voltar fazendo ponto baixo em cima de ponto baixo, tá bom? Só voltei para não ficar nenhuma dúvida para as iniciantes. Gente, já terminei aqui, ó, os dois lados, tá? E agora a gente vai fazer uma golinha aqui, ó. Nós vamos começar a fazer uma golinha. Então, gente, a gente vai começar aqui pelo lado que é do botão. Então, aqui eu tenho três carreirinhas. Eu venho na primeira aqui, ó. No primeiro pontinho baixo, vou introduzir minha agulha, vou fazer um nozinho e todos esses detalhes, gente, eu tô fazendo com a agulha de número 6, tá? E aqui, olha, a primeira carreirinha eu vou fazer assim, olha, eu vou levantar três correntinhas, venho aqui no próximo ponto, faço um ponto alto, venho no próximo, faço um ponto alto. E eu vou trabalhar ponto alto em cima aqui de ponto baixo, tá? Até chegar aqui, ó. Eu vou dar toda essa volta da gola, fazendo ponto alto até chegar aqui. E aqui eu tenho que fazer três pontos altos, porque eu tenho três carreirinhas e pontos baixos, tá? Então, aqui, gente, olha, é ponto alto em cima de ponto alto. E eu vou fazer e já já eu volto com vocês. Tô chegando aqui no final, ó. Vou fazer os três pontos altos das três carreirinhas que nós fizemos, de pontos baixos, né? Aqui vou levantar três correntinhas, vou virar o meu trabalhinho
E nesse comecinho aqui, olha, eu vou dar uma laçadinha na agulha, eu vou voltar no mesmo lugar, eu vou fazer um aumentinho aqui. Vou fazer um ponto alto no mesmo ponto de base. E agora eu sigo até o final lá, ponto alto em cima de ponto alto. Quando chegar lá no final e tiver faltando o último pontinho, eu volto com vocês. Tô chegando aqui no finalzinho, ó. Fazer nos meus três últimos pontos. Na correntinha, eu faço o último e no mesmo lugar eu faço mais um, tá? Então, eu fiz um aumentinho do lado de cá e do lado de cá, com dois pontinhos no mesmo ponto de base. Subo três correntinhas, viro o trabalhinho, laçadinha na agulha, venho no mesmo pontinho de base e faço mais um aumentinho. E ponto alto em cima de ponto alto. Até chegar lá do outro lado, tá vendo? Ela vai dando uma leve abertura aqui na golinha. Tô chegando aqui no final, ó, faço o penúltimo ponto, o último ponto em cima das correntinhas, eu faço o meu ponto alto normal, volto no mesmo lugar e faço mais um pontinho. Uma, duas, três correntinhas, viro o meu trabalhinho. Laçadinha na agulha, volto no mesmo pontinho de base, ó, e faço mais um aumentinho. E eu vou fazer mais essa carreira, aí eu vou fechar, vou ver se o tamanho da golinha tá boa, porque para menino, como é para menino, eu acho que gola muito grande não fica legal. Para menina é bonito, né, gente? Até cair assim em cima do ombro fica bonito para menino. Mas para menino, eu acho que uma golinha menorzinha fica melhor. Então, eu vou fazer essa aqui. A hora que eu chegar lá no finalzinho da carreira, eu volto com vocês. Cheguei aqui no final, tenho as correntinhas, né? Faço meu ponto alto normal. E mais um pontinho alto no mesmo pontinho de base. E vamos ver, gente, se o tamanhinho da gola tá bom. Ó, que bonitinho, gente. Eu acho que está ótimo. Com quatro carreirinhas. Senão vai ficar muita carreirinha, né, gente? Assim, ó. Ai, que bonitinho, gente. Aqui a gente fecha, ó. E fica a golinha assim. Ai, que linda, gente. Então, é isso aí, ó. Agora aqui eu faço uma correntinha para acabar. Corto e puxo. Agora aqui, gente, como a golinha vai ficar assim, ó, vocês têm que puxar o fio por baixo aqui, ó, tá? E aqui agora só falta colocar os botõezinhos que eu ainda não comprei, vou amanhã buscar. Mas olha que belezinha que ficou, gente. Para menina,
Vocês podem descer mais aqui, fazer mais umas quatro carreiras. Fica tão bonito, vem até aqui embaixo, assim, ó. Cai em cima dos ombrinhos. Bom, gente, eu vou comprar amanhã os botões, vou colocar, aí depois eu faço o vídeo mostrando o final da blusa, tá bom? Gente, olha, eu resolvi fazer um cordãozinho de correntinhas usando as duas cores e tô passando aqui, olha, sobe e desce nessa primeira carreira aqui de ponto alto da parte verde, né? Não da gola. Eu achei que vai ficar mais bonitinho. Passei. Se a mamãe não gostar, né? Aí tira. E tô passando, ó. Tá vendo? Na primeira carreirinha aqui, olha. Eu peguei um alfinetinho e tô passando. Eu achei que vai ficar tão bonitinho, gente. Então, resolvi fazer, ó. Agora aqui é só acertar, né? Puxar um pouquinho. E aqui dá um nozinho, um lacinho, né? Ó, que bonitinho, gente, que fica, ó. E aqui eu tenho dois terminalzinhos aqui de madeira, ó, que a gente pode usar para colocar. Olha, gente, eu pus numa agulhinha que pra mim é melhor que eu tô com o dedo machucado. Aí a gente passa aqui, ó. Aqui pode dar mais um nozinho pra ela não escapar. Pode dar mais um. Depois eu vou passar um pouquinho de cola e aqui, ó, a gente corta deixando um pedacinho. Olha que bonitinho a ideia. Vou fazer do outro lado também. Casaquinho terminado, gente. Eu achei que ficou muito fofo. Quem gostou, deixa aquele like aí. Não esqueça de se inscrever. E ative o sininho na opção todas. Assim, toda vez que eu postar uma nova videoaula, o YouTube avisa vocês. Até a próxima videoaula. Fiquem todos com Deus e um beijo no coração de todos.